Morumbi lotado. Thiago Volpi. Tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo no palco do jogo. A bola já vai rolar. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. O jogo de ida das oitavas de final já ficou para trás. Hoje aqui é decisão. É São Paulo contra o Fortaleza. A equipe da casa vai ter uma certa facilidade hoje para avançar na competição, porque meteu uma goleada no jogo de ida. Caio, tem gente que pagou o ingresso só para ver esse cara jogar. Ele ficou muito próximo do hat-trick no último jogo e hoje vai querer mostrar serviço. Motivação é o que não falta. Uma escalação do tricolor, o São Paulo está pronto para o jogo. Thales Costa e Thiago Volpi. Depois pediram a oportunidade, né? Por outro lado, olha só quem é que começa o jogo fora de casa. O esquema é o 3-5-2. Três zagueiros de ofício, Caio. É importante que os alas apoiem, Villani. Para esse esquema funcionar, você tem que ter jogada pelo lado do campo. Só vamos. Rola a bola. Quero ver! Apita o árbitro. Começa o jogo para você. Quero ficar de olho nessa parte tática, na organização das equipes. Vai em direção ao gol. Vai protegendo a bola. Boa, Ribeiro. Bom desarme na defesa, sem falta. Na bola não sei, não, viu? A bola sai pela lateral. Não sei. Cadê o Rafinha aqui? Boa, Arbolina. Divide, tira a bola. Uma Arbolina. Toca no Caiu Luciano. Algumas partidas, ele tá jogando Patrick. Improvisado e não dá sinal de queda de rendimento. Há quem defenda que ele fique por aí mesmo. É tudo uma questão de adaptação, Villani. E quando o jogador é bom de bola, claro que tudo fica mais fácil. Ele tá mostrando porque tem a confiança de toda a comissão técnica. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Que drible lindo. Silvio Romero. Liso, escapa da marcação. Quero ver, é pra fazer. Boa, defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Villani, defesa de puro reflexo. Se o golpe não tomar gol, ele vira titular. A reposição da bola será com um tiro de meta. Boa, Volpi. Manda pra frente, Volpi. Boa, Luciano. Luan. Vamos, Thales Costa. Tá Patrick. Thales Costa tá sumido no jogo. Luciano. Eles retomam a bola. Calma. Vai bem, corta o passe. Oxe, o passe vem por cima. Virada de jogo, mano. Pode vir o lançamento. Ô, que jogada linda! Deu muita brecha a marcação. Bom bote, desarma. Escanteio. Bateu no meio da área. Atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça.
Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Segue com a bola no ataque. Eita. Puta, ele escorre. Jonathan Caleri. Tá impedido. Parou, parou. Arbitragem pega o impedimento, Caioba. A ideia até que era boa, mas faltou tranquilidade na hora de enfiar a bola. Se precipitou. Silvio Romero. Pra fazer. Vem a batida pro gol. Defendeu! Sensacional, parece inalcançável. O goleiro vai buscar. Bate, manda para a área. O instante preciso, sai o goleiro do pé dele para fazer a defesa. Ele foi muito rápido e deu o bote na hora certa. Dá o bote, limpo, legal. Ai, ele volta na vantagem, marca falta. Cartão vermelho, Thaís. Pulso, Caio Ribeiro. Não tenho o que reclamar. O cartão foi bem aplicado. Poxa, mas tá com a menos. Ô, caramba. A situação do Pantão. Corta o cruzamento, manda pra longe. Tá. E teu irmão expulso, velho. Luciano. Posso, tá. Bola com o Luciano. Pega o goleiro. Atenção, escanteio na área. Pra fora. De cabeça ela passa sobre o travessão. Pertinho, pertinho, Caio. Ele não conseguiu abaixar a bola, Vilani. Tinha que ter pego ela mais em cima. Pô, alguém pra reforçar. Silvio Romero. Pode cruzar, tem espaço. Chegou pra fazer. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Ele viu, ele deu, é pênalti. Oh, meu Deus. E ele aí. Aí, dá pra continuar agora. Ainda sai no lucro porque não vem cartão. O juiz aliviou nessa. Mas o. Gol! Tranquilidade, bola pro gol. Eu vou pular no campo certo, né? Fazer aqui. Pra quem se perdeu, o placar agregado até aqui. 3-1. Fiz um barulho, também bateu uma coisa pra ele. Caioba, uma pergunta. Você acha que o futebol mudou muito desde que você parou até aqui? Mudou sim, Vilani. Na minha época, o esquema tático mais usado era o 4-4-2. Com o jogo pelo lado do campo, sendo feito pelos laterais ou com os meias abrindo. Hoje, a gente voltou a ter pontas, inclusive de pé trocado. E com muitas inversões na frente. Tem espaço, dá pra avançar. Tem perigo ainda. Feito. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí o mais difícil seria perder o gol. Em vantagem numérica, claro que a bola ia entrar. Meu, aqui é cachorro, moto, carro. Apita o árbitro, começa a etapa complementar. Mas últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Thales Costa. Boa. Foi reto, hein? Deixaram a lateral livre. Que chance para cruzar. A marcação dá o bote, toca pela linha lateral, é arremesso. Vai, Rafinha. Sai a tabela. Vamos, Patrick. Boa, passou Patrick. Mal, a defesa boa, retoma. Patrick. Boa. Olha que às vezes o time tá dormindo, olha que bola enfiada! Perdeu!
jeito. Jonathan Calleri. Alex Costa. Se tem campo, ele carrega. Perde a bola. Alex Costa, aí você fez o passe errado também. Olha a chance do contra-ataque. Sobra campo. Lateral tá livre. Arqueima. Ele pegou. Que reflexo, Caio. Acho que voltou. Aí, voltamos. E foi mérito do goleiro mesmo, Vilani. Essa bola ia entrar. Deixa eu ver como é que é pro outro lado. Vai, Marcelo. Tocou mal, Marcelo. Aí, Patrick. Vamos pro jogo. Lei da vantagem. Teve falta, o árbitro preferiu seguir. Pode mandar na área, dali. Boa, bola por cima. Boa, Thales Costa. Divide, tira a bola. Pô, Thales Costa tá jogando muito. Sobra campo, vem o contra-ataque. Dá nove, desce, no contra-ataque. Olha, que lindo. Bateu, vai fazer. Quase que faz um gol. Sensacional, ele levanta a voo. Que defesa. O técnico resolve mexer. Porra, no time. Tocando o Calleri. Afasta, arrepia o escanteio. Calma, Thales Costa. Vai conduzindo pro ataque. Só chuta pra direita, só, velho. Recuperam a posse da bola. Isso que é ruim. Lançamento pelo alto, perigoso. Marca lá, Patrick. Marca lá, marca lá. Ixi, deu mal. Mais um pênalti. Meu Deus do céu. Não, isso que é da hora, mas tá parado, vai subir a placa, temos substituição. Ah, foi naquele canto. Ficou o mesmo canto. Tranquilidade, gol e converte. Temos 4-2 na soma dos placares. Meu, expulsou o Rigoni, perdeu a cabeça, Rigoni. Calma, vai carregando no ataque. Thiago Silva. Errou o passe. Deu de presente. Chance de contra-ataque. Eles vão descendo. Bola boa, boa bola na enfiada. O que é isso, Caio Ribeiro? Belo. Eita. Acredito, né? 3-1. De voleio! Que gol por ali, cara, não vale, né? E o placar agregado confirma 4-3. O tempo passa que passa. À frente no placar, eles valorizam a posse da bola e esperam pelo apito final. Boa, Luan. O árbitro preferiu dar vantagem no lance. Ele viu a falta, mas não deu. 1-2, devolve. Que bola enviada! Ah, não, velho. Aproveitando o espaço em campo que sobra devido à vantagem numérica, Caio. E se eles jogarem com inteligência, girando a bola até encontrar a brecha, vem mais gols por aí. Olha lá. Um show de gols no placar. Tem espaço, dá pra avançar. Inacreditável uma defesa. Não, não, não. É, Caioba, todo mundo tem um dia ruim no trabalho. Subir
subiu a placa. E para mim, com justiça. Quero te ouvir. Exato. Acontece com todo mundo, Guga. Hoje, realmente, não estava rendendo o que pode. Perdeu a bola. 4x4, não sei o que vai acontecer, não sei se vai acontecer, né? Eles vêm para buscar a vitória. Deve ser o último ataque. A defesa recupera. Mata o ataque, que era bom. Luciano. Alisson. Pode sair, bola cruzada. Arrepia o cruzamento, que era perigoso. Apita o árbitro, final da prorrogação. É, vamos para os pênaltis. Nossa, vai ser pênalti. É isso mesmo. Meu, vai ser pênalti, lascou, acaba. Vem o primeiro pênalti aí. Defesaça do goleiro, ele vibra, defende a cobrança. Com aí, cavadinha, ele perdeu. Que coisa, Caio. Quem mandou querer fazer... Boa, Luciano. É gol. Converteu dele sem medo. Boa, Luciano. Defesaça do goleiro, ele pega o pênalti. Boa, bateu, Luan. Pro gol! Boa cobrança! Ah, é gol! Bola pro fundo do gol! Defendeu! Importantíssima defesa na batida do pênalti! É gol! Bola no fundo do gol! Vai estar descosto, vai estar descosto! É gol! Ele bateu, Luan. E fez! Todo o futuro da disputa em uma cobrança apenas. Tem que fazer. Oh, nossa, eu pulei no canto. Com razão e fé, ele bate e faz. Boa, Thiago Silva. Foi lá, cobrou e fez. Boa, a batida é gol. Bem batido, não sentiu a pressão. Gol com convicção, ele bate firme e faz. Pegou, fim de jogo. Boa, Volpi. É pra comemorar a vaga, próxima fase, Caio. Leu bem a cobrança. Salvou São Paulo. Bem a essa pressão. Virou o nome da classificação. Aí, rapaziada, classificado. Para as quartas de final, se não me engano, né? Oitavas, quartas, quartas de final. Classificado graças ao Volpi. O Volpi ganha titularidade. Fica aí até o próximo vídeo. Já deixa seu like. 10 likes aí pro vídeo de hoje. Comenta, compartilha. Até o próximo vídeo.